Boa noite, pessoal. Grande prazer receber vocês aqui na Nova Semente, uma comunidade adventista do sétimo dia, que existe para poder proporcionar semana após semana essa experiência real com Deus. Ficamos felizes com que você tenha escolhido estar aqui conosco nessa noite. Se você está vindo pela primeira vez na Nova Semente, esperamos que você se sinta muito bem aqui, volte muitas vezes. E olha, na saída do programa, nós temos uns tablets colocados ali, convidamos você a deixar o seu e-mail conosco. E assim, podemos estar em comunicação com vocês, passar as informações de tudo que se passa aqui na comunidade da Nova Semente. A você que nos acompanha pela internet, obrigado por sua audiência e mais uma vez está feito o convite. Se você ainda não conhece a Nova Semente, estamos na rua Cubatão, número 77, no bairro do Paraíso, em São Paulo. Muitas coisas acontecem na Nova Semente, existe uma produção de conteúdo incrível aqui e nosso objetivo é disponibilizar das formas mais variadas possíveis o seu acesso a esse conteúdo. O site www.novasemente.org é onde você encontra todas as informações a respeito da nossa programação. Ali estão postados vídeos de séries anteriores. Os vídeos anteriores dessa série, o projeto, se você perdeu alguma, você pode encontrar ali. Uma outra forma de você trazer a Nova Semente bem na palma da sua mão é baixar o aplicativo da Nova Semente e lá você tem todos esses recursos que estão disponíveis no site, além de acesso imediato às mídias sociais, ao blog da Nova Semente, à rádio da Nova Semente, e assim você também pode assistir programação ao vivo da Nova Semente direto no seu celular ou no seu tablet. Falando um pouquinho das programações aqui da casa, a gente sempre fala bastante no programa Começos, que é um programa muito especial de estudos da Bíblia. Ele é construído no formato de séries e ele é oferecido em 3 dias e horários diferentes durante a semana para que você possa escolher o melhor para você. Sábado às 15 horas, segundas e terças às 19h30.
Você é nosso convidado, traga seus parentes, seus amigos, um formato aberto, um ambiente muito bom e uma equipe pronta para acompanhar você durante essa jornada de estudos. Lembrando que o programa Viva ocorre em dois horários, anterior a esse, às 17 horas, e esse das 19. Junto ao programa das 5 da tarde, disponibilizamos o Sementinha, que é um programa para as crianças 0 a 11 anos. Então, se você tem um filhinho, uma filhinha, nessa faixa de idade, talvez você possa escolher o horário das 5 da tarde. E, em paralelo a esse programa das 7 da noite, temos um programa dirigido aos adolescentes, que é o Papo Aberto, um programa de diálogos muito legal, conduzido pelo pastor Dani Bravo, a respeito da Bíblia. Então, se você tem um adolescente em casa, quem sabe, você pode escolher o horário das 19 horas do programa Viva. Temos um sonho novo aqui na Nova Semente. Estamos trabalhando para criar um centro de influência Nova Semente. Temos um imóvel novo chegando, ele é do lado desse, faz parede a parede com o nosso imóvel aqui. Então, estamos trabalhando numa campanha chamada Eu Acredito Nesse Sonho 2, porque o Eu Acredito Nesse Sonho 1 foi justamente a nossa vinda para esse local aqui onde nós estamos. Acompanhe-nos e nós iremos indicando a vocês formas com as quais vocês podem participar ou contribuir com este novo grande sonho da Nova Semente. Um centro de influência é um lugar onde nós recebemos pessoas da comunidade mais próxima aqui. Então, nos acompanhe e iremos dando mais anúncios a respeito deste projeto. Pastor Fabiano, nessa noite, ele encerra a série O Projeto. A mensagem desta noite tem por título Executando um Mundo Melhor. Ao longo desta série, aprendemos como construir um projeto de vida mais saudável, como desenvolver atitudes e hábitos que nos levam a um estado de saúde e um estado de ânimo melhor. E já anunciamos desde já a próxima série da Nova Semente, Bom Demais para Não Ser Verdade. Pastor Tonasso planejou esta série de 4 mensagens para uma grande conversa, uma grande discussão a respeito do dilema, crer ou não crer. Não percam esta sensacional série, nós temos esses cartões, eu tenho um aqui na minha mão, disponíveis aí fora, são convites, então você pode pegar e, enfim, distribuir para os seus amigos. Não deixem de acompanhar a série Bom Demais para Não Ser Verdade. Daqui a pouquinho o Bruno Menezes vai estar aqui no palco fazendo musical, a banda da Nova Semente está colocada aqui, Rafael nas cordas, Éder Nogueira no cajón hoje, maestro Samuel Silva nos teclados. Estamos felizes por você estar aqui, não se esqueça de colocar o seu celular no modo silencioso. Desejamos a vocês uma excelente programação, um grande abraço, até a semana que vem. Você está na Nova Semente, uma experiência real com Deus. Boa noite, sempre muito bom estar aqui, muito bem acompanhado. Essa música ela fala sobre o poder do nosso Deus, aquele que com a sua palavra criou todas as coisas, o céu e a terra, nos trouxe à existência de maneira espantosa, maravilhosa. Oh,
nossa salvação, é a nossa salvação. Grande é o Senhor, grande é o Senhor. Cante comigo, é a nossa salvação. É a nossa salvação, é a nossa salvação. Grande é o Senhor, grande é o Senhor. Grande é o Senhor, libertou da escravidão. Libertou da escravidão, libertou. Grande é o Senhor, grande é o Senhor, grande é o Senhor, nosso Deus, poderoso, majestoso, justo e bom. Grande eu sou, rocha eterna, fortaleza, Criador, nosso Deus, poderoso, majestoso, justo e bom. Grande eu sou, nosso Deus, o Deus forte, o Deus poderoso, Ele é a nossa rocha firme, nele eu e você podemos confiar. Samuel Silva no teclado, Éder Nogueira, Caldevila no cajón, Rafael Max aqui no violão, muito obrigado pela presença de vocês. O Éder não gosta que chame de Caldevila, ele gosta, né? Então tá bom, vou chamar mais vezes. Eu queria que você pegasse rapidinho o seu celular, olhasse para ele e me dissesse aí pelo menos 5 características, 5 funções do seu smartphone, do seu mobile, do seu device. Pode dizer, gente, não comentário retórico, não. Hã? Uma função, 5 funções do seu celular. Telefone, né? Você já estragou a brincadeira, era para você falar calculadora, manda e-mail, manda texto e tal. Mas a função principal do nosso aparelho de celular é fazer e receber ligações, né? E essa música ela fala um pouquinho disso, sobre a função que eu, o propósito que você temos e que às vezes nós acabamos não cumprindo.
tuas mãos. Oh, oh, oh. Quero mais do teu poder, quero mais da tua unção. Senhor, usa minha voz e também as minhas mãos. Quero mais do teu poder, quero mais da tua unção. Mas agora
Muito bem. Tá acabando o nosso tempo no camping, hein? Mas eu acho que foi muito legal, não foi? Todo mundo gostou, né? Vocês gostaram, meninas? Muito. Foi legal, né? Tony? Gostei. Sogra? Muito legal. Gostamos muito. E, inclusive, eu queria, em nome da nossa família, também agradecer a vocês que abrilhantaram esse período. Doutor Cadu, obrigado. Levou a Bia. Obrigado por ter levado a Bia, né? Você é meio sem vergonha. Fica aqui aproveitando e a tua mulher trabalhando. Alguém tem que trabalhar, né? Que seja ela, né? Dona Hortência, obrigado também. Obrigada a você. Principalmente aquela dia que a senhora trocou minha picanha pela abobrinha. Olha, boa, inesquecível, né? Viu? Tudo, Orgulho. Foi legal pra caramba. É. Bom, gente, uma coisa eu queria que vocês soubessem, tá? Foi inesquecível pra nossa família. Pra ter certeza. Ah! Eita! Meu Deus! Que isso? Que isso? Eu não cheguei a estar tanto, desculpa. Quem é esse cara? É louco, que isso? Que maluco. Oi, pessoal, tudo bem? Você conhece? Oi. Beleza? Eu sou o guarda florestal daqui. Claro. Meu nome é Zé Colmeira, me chamam assim, não sei porquê. Por que será, né? Meu nome é Colmeira. Né? Zé Colmeira. E eu vim aqui desejar boa viagem pra vocês. Tô sabendo que vocês estão partindo agora, né? Uhum. Vão amanhã, sair de viagem. Então, vim aqui ver. Gostaram do camping? Muito. Legal. Ô, seu Zé, é verdade que tem urso aqui pela região? Ó, urso tem eu. Mas se encontrar uma ursinha aí, passa o telefone e tal. Safadinho esse urso, né? E sabe por quê? Porque aqui, nesse pedaço, tem uma espécie rara. Olha só. Tem cobra também aqui no camping? Ó, cobra tem. A gente costuma achar bastante de araraca aqui. Não tô falando da minha sogra. É outra espécie. Ah, entendi. Tem também. Tem, né? Olha, sem graça. Trouxe umas lembrancinhas pra vocês. Opa! Vocês lembrarem do camping, virem mais vezes aqui, né? Legal. Aqui, opa, um presentinho. Obrigado. Deve ser mel. É mel do seu apiário. Ah, que legal. Não, essa aqui não. Essa. Bacana, hein? Obrigada. Aí tem verdinho, tem vermelho. Meu Deus. Obrigada. Legal. Obrigado. Posso pegar um pra Bia também? Oh, pode pegar. Ó, sem a menininha na frente, e o menininho. Legal. Obrigada, guarda. Muito lindo, né? Legal. Ó, meninas. Ah. Mamãe, ursinho, papai, ursinho. Ó. Oh, papai, que lindo. Só que o papai tem que ser mais gordinho, né? Engraçadinha, viu? Ô, seu Zé Colmeia, senta aí com a gente. A gente vai fazer uma comemoração. Estamos comendo pipoca aqui. Ah, senta legal. Aí com a gente. Se tem comida, não pode dizer não. Opa, pode sentar aí. Então, seu Zé, a gente está fazendo os preparativos aqui para brincar, né, Ju? Vamos começar? É só pegar o papelzinho. Dr. Carlos, o senhor começa. Ah, obrigado. Obrigado. Vamos ver o que diz aqui nesse papel. Ih, é uma charada. Ih. O que é, que quanto maior é, menos se vê. Vidro. Meu genro. Engraçadinha. O que, Ju? Eu já Vidro. Sei. É o extrato do cartão de crédito. Quanto maior, mais longe você quer de você para não ver. É, vive no vermelho. Meninas, vocês? Eu não sei. Vidro. Não, que nada. Também não sei. Grau do óculos? Imagina. E vocês que estão nesse camping aí no escuro? O que é, que maior é, menos se vê? Também não sabe. Também não sabe. E aí? O que é? A escuridão. Doutor Carlos, bem, muito bem. Tá bom, vamos fazer outra, que essa daí foi meio fraca. Essa foi difícil, faz outra. Tá, mais fácil. Qual é o vestido que mulher não pode usar quando viaja de avião? De casamento. Tubinho? Não. Existe isso no mercadinho? Será? Vestido curto. Por quê? Ah, senão o piloto fica olhando pelo retrovisor, moça, não pode, retrovisor, né? Só pode ser meu genro. Esse é o teu genro. Não vai chegar nada. Tudo bem. E vocês aí que estão no escurinho, também não sabem? Também não sabem. Qual que é? Qual que é? Fala logo, fala, doutor. Cara. Tenta adivinhar. Ninguém sabe. Tomara que caia. Essa foi boa. Legal. Essa foi terrível, não foi boa. Essa foi horrorosa. Infame. Deixa eu tirar isso aqui. Não se assustem de novo, tá? Nossa. Põe de volta. É o Smith. Tava melhor. É o Smith. Agora é a vez da Hortência, gente. Vai lá, Sora. Visitas primeiro. Tá certo, né? Nossa. Obrigada, Juju. De nada.
ver. Uma palavra que define você. Abóbora. Cenoura. Natural. Planta. Natureza. Abacaxi. Pois é. Gente, tudo orgânico. Ah, muito bem. Muito bem. Próximo, Juju, quem quer? Agora é você, meu botinho bem legal. Eu já? Ah, tá bom. Vai lá, mãe. Uma bem facinha, hein? Ó, mais que a dele? Presta atenção. É, mais que a dele. Você entra numa sala escura com um fósforo, um palito de fósforo apenas. O que, que você acende primeiro, a vela ou a lareira? Vamos lá, vamos a lá. Vela. A vela. A vela, né, gente? A lareira. A vela. Porque a lareira demora muito mais, é a vela. A vela. A lareira. Alguém sabe? Viu? Pra ah, você, tá, parabéns, muito bem, com ah, você. Muito bem. Muito bem. Muito bem, quem que é a próxima? É, Ju, o que você está fazendo? O que ela está fazendo? Sei lá, Ju. Não é sorteio, Ju? Papai. Oi, filha. Agora é você, mas tem que fazer direitinho. Está me cheirando a safadeza sua, hein, Juju? Foi sorteio? Aham. Foi sorteio? Aham. Está escrito assim, papai, você tem que fazer. Foi sorteio mesmo, né? Tá bom, vamos lá. Papai, você tem que fazer uma sincera declaração de amor para a sua sogra? Oh! Juju! Boa, Ju! Valeu, Juju! Ô, Juju! Caramba, meu! Ah. Quero ver só. Essa eu quero ver. Tá bom. Capricha, hein? Sogrinha, levanta. Por favor. Pega na mão da sogra, pega. Não dá, dá. Vem, dá a mãozinha. Bom, para uma sogra, vamos lá. É? Ai, ai. É, vem, vamos lá. Lá vem. A gente briga de vez em quando, né? Sempre. De vez em sempre, aliás, sempre, né? Então sempre. Tá. Mas eu queria dizer o seguinte. As melhores coisas da minha vida foi você que trouxe. Porque você me deu a Bia. E através da Bia... você deu as minhas filhas. Então eu te amo. Tá? A gente briga, mas a gente se ama, né? Ama. Quem diria? Foi de verdade. Não esperava. Pois é. Não esperava, viu? Ai, gente, desse momento tão bonito, eu lembrei de uma coisa. Quando a gente estava vindo para cá, hoje, né, depois de passear, eu não sei se vocês repararam, uma moça que estava cantando com violão. Eu vi. Ah, eu escutei o violão. Eu vi, você viu? Eu vi. É aquela moça que estava arrumando aquele lado, uma barraca, né? Perto da cachoeira? Isso, essa mesmo. Tá, vi. Sim, sim, essa moça chegou ontem. Chegou? Ah, é? Ah, então. Por conhece? Que você... Não, bom, eu não conheço. Por que vocês não chamam ela para vir aqui para cantar para gente? Legal. Vamos chamar a gente, vamos. Vai lá. Vai logo, o que vocês estão esperando? Não, vamos tá bom, animar velho. Aqui, é o último dia mesmo. Conhece ela? Sabe quem é? Não. É? Eu escutei a música de longe, assim, parecia ser bacana. Oi. Olá. Ó, gente, ela tocou. Boa noite. Tudo bem? Oi, seu guarda. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Moça. Oi, querida. Qual é o seu nome? Rita. É, de onde você vem? Eu vim de São Paulo. Ai, Juju, como você pergunta. Oi, Rita. Tudo, tudo bem? Bem? Prazer. Obrigada. Senta, fica à vontade. Obrigada. Quando você chegou? Eu cheguei ontem à noite... E... Como é que você conheceu aqui? Como então, é que eu ia falar sobre isso. Na minha comunidade, ninguém fala em outra coisa sem ser nesse camping aqui. Qual que é a sua comunidade? Nova Semente. Ah, já ouvi falar. E lá só se fala nesse camping. Que legal. E que música você toca? Minha música é um tipo de música assim para trazer paz, harmonia. Música para esperançar. Então que toca, legal. Vai. Não, Rita... Canta uma música bem bonita pra gente. Vou tentar. Vamos ouvir, vamos ouvir. Presenças vagam além, via láctea.
Vamos orar? Bom Deus, esse momento que paramos para olhar para trás e perceber que nas últimas semanas há tantos aspectos e tantas áreas da nossa vida em que precisamos crescer, em que podemos tomar novas e melhores decisões e termos a experiência de uma vida mais plena, mais significativa. Queremos pedir que, novamente, o Senhor nos direcione para abrirmos a nossa mente e o nosso coração a uma nova realidade, a um projeto que pode se tornar a nossa experiência nesse ano de 2016. Por isso, pedimos, fale a nós, fale ao nosso coração, à nossa mente, pedimos por Jesus. Amém. Boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. É sempre uma alegria quando a gente pode, mais uma vez, estar juntos e passar esse tempo tão gostoso. É a razão da gente estar aqui, quando você está aqui junto conosco. Também, as nossas boas-vindas a você que nos acompanha aí do outro lado, né, através da internet ou da televisão. Seja muito bem-vindo. Essa é a Nova Semente, uma comunidade adventista do sétimo dia, que existe para buscarmos juntos a cada semana uma experiência real com Deus. Essa foi a nossa primeira série do ano de 2016, O Projeto, e hoje chegamos ao nosso último episódio. A cada semana falamos sobre conceitos fundamentais para as escolhas e as decisões que nós tomamos. E montar, desenhar um projeto de vida é o único ponto de partida em que a gente consegue visualizar um ponto de chegada, e esperamos que vocês, ao longo dessas semanas, tenham bem claro aonde vocês querem chegar nesse ano de 2016. E o nosso último tema, executando um mundo melhor. Como é possível, através da nossa influência, através da nossa vida, através do nosso projeto, vivermos em um mundo melhor? E eu queria começar falando um pouquinho a vocês sobre o meio ambiente. E a primeira pergunta que eu queria fazer a vocês: qual foi a última vez em que você tirou o calçado e colocou o pé na grama ou na terra? Qual foi a última vez que você respirou ar puro e se sentiu conectado com a natureza ao redor? Foi nas últimas férias? Na Disney, eu tenho certeza que você não fez essas coisas. Algumas pesquisas têm apontado que nos últimos anos, nas últimas décadas, a gente tem aumentado o período do tempo em que a gente passa em ambiente fechado. Hoje, 80% do tempo de quem vive numa grande cidade como São Paulo, nós passamos em ambientes fechados. Você dorme, ambiente fechado. Boa parte do seu trabalho, ambiente fechado. Sábado à noite, a gente gasta um tempo juntos, aí, ó, parede para dentro. E a gente começa a perder a noção daquilo que está do lado de fora. E a gente vai ficando cada vez mais desconectado. É capaz de chover e você não saber, não tomar conhecimento de que choveu. Sério? Bastante mesmo? Não percebi. A gente não percebe o mundo ao nosso redor. Os impactos disso são tão negativos. Uma outra pesquisa feita com norte-americanos chegou à seguinte e surpreendente resposta: 50% dos norte-americanos não acreditam nas mudanças do clima por interferência do estilo de vida e dos hábitos do ser humano moderno. E os outros 50% não estão engajados em ações para a preservação do meio ambiente. Qual a sua percepção? Como você enxerga o mundo ao nosso redor? É importante quando a gente consegue conectar. Deus criou o ser humano de forma muito complexa. Os nossos sentidos são extremamente complexos, e o ser humano, ele forma um todo completo,
e que nos permite a conexão com o mundo ao nosso redor, com as pessoas e com Deus. E hoje à noite eu gostaria de falar um pouquinho para vocês sobre como podemos interagir de forma mais sensível com as realidades ao nosso redor e estarmos mais integrados com o nosso mundo, com as pessoas e com Deus. E eu queria falar um pouquinho sobre os nossos 5 sentidos, como eles podem nos conectar ao mundo ao nosso redor. Você pode se conectar por aquilo que você vê. Há um texto de Provérbios que diz: meu filho, dê-me o seu coração e mantenha os seus olhos em meus caminhos. Quando a gente acaba se concentrando nas coisas negativas ao nosso redor, nos problemas, a gente tem tanta energia canalizada para aquilo, a nossa dedicação, que a gente deixa de aproveitar as coisas boas que estão acontecendo ao redor. Falamos um pouquinho sobre isso nessa série, mas é impressionante como nós muitas vezes deixamos de exercer a nossa possibilidade de enxergar coisas diferentes. E a gente precisa aprender que o nosso foco pode ser colocado em outras coisas. Podemos buscar uma nova perspectiva sobre as coisas. Esses dias eu descobri algo muito interessante sobre o camaleão. Você deve saber que a principal característica dele é a adaptação da sua pele ao ambiente que ele está. Ele tem capacidades e propriedades específicas para isso. Mas tem uma outra coisa surpreendente que eu não sabia a respeito do camaleão e está ligado à visão. Nós temos uma visão, e muitas pessoas ainda falam que a complexidade do olho humano vem da evolução. E é interessante quando você vai comparar com o sistema de visão, com o olho do camaleão, eu acho que a gente não está tão no topo da evolução assim. O camaleão consegue enxergar em 360 graus. A posição dos olhos e a musculatura toda, ele consegue enxergar atrás. Ele consegue andar para frente olhando para trás e para frente ao mesmo tempo. Ele consegue fixar o olhar numa presa e ainda ter certeza de que o ambiente ao redor dele é o mais apropriado e que ele está seguro para o momento de refeição. Outra coisa muito interessante, a nossa visão é uma visão, as lentes do nosso olho é uma lente positiva, ela é convexa. O camaleão, além de ter essa lente positiva que nós temos, ele tem uma outra lente no fundo do olho, chamada de negativa, convexa. É como se ele fosse uma máquina de fotografia que vem com um kit de lentes. Ele pode usar a que ele precisar na hora certa. A gente só vem com um. Então ele consegue, ao mesmo tempo em que ele precisa olhar longe para a sua refeição, o seu jantar, o fundo do olho consegue dar um zoom e ampliar. É por isso que ele tem um tiro certeiro no momento de caça. Ele é um predador muito preciso. Além disso, o camaleão enxerga em infravermelho. E os pesquisadores de camaleões disseram que ele prefere o infravermelho do que na frequência em que nós enxergamos como seres humanos. É impressionante a capacidade que ele tem de olhar diferente para o mundo da forma como nós olhamos, apesar de estarmos num determinado momento no mesmo ambiente. Nós precisamos aprender com o camaleão para os olhares da nossa vida. A gente também precisa aprender a olhar a mesma situação por outros ângulos, tentar nos colocar fora, nos afastarmos um pouco. O que outra pessoa veria se estivesse no meu lugar? Se eu tivesse tido uma outra experiência, como é que eu estaria enxergando isso? E assim a gente consegue uma conexão maior com o mundo ao nosso redor. O mundo é muito mais colorido do que a gente consegue enxergar pela nossa janela. Nós precisamos desse novo olhar para o mundo ao nosso redor, se quisermos ter essa conexão com o meio ambiente, com as pessoas e com Deus. Mas além disso, para nos conectarmos, nós precisamos utilizar o olfato, aquilo que você respira. Há um texto bíblico,
Para com Deus há um cheiro refrescante e saudável em nossas vidas. É o perfume de Cristo dentro de nós, um aroma tanto para os salvos como para os não salvos ao nosso redor. Você sabia que o olfato é um dos nossos sentidos que mais se aproxima das funções de memória? Que mais nos ajuda a memorizarmos algumas coisas? Você lembra, por exemplo, dos cheiros da infância? Como é o cheiro da casa da avó, cheiro do bolo, pão assado. Lembra dessas coisas? O impacto que a gente causa na vida das pessoas e na nossa própria vida, com algumas características. Quando eu morei em Porto Alegre, alguns anos atrás, nós tínhamos um prédio residencial pequeno, eram apenas 3 andares, um apartamento por andar, e nós só tínhamos 2 vizinhos, os 2 andares de cima. E às vezes a gente ouvia descer a escada, passar na frente do apartamento em direção à garagem, e a gente conseguia diferenciar um vizinho do outro. Um dos vizinhos usava um perfume que era, na hora você sabia que era ele. Pelo caminhar, ficava na dúvida, quando ele passava na porta do apartamento, o cheiro invadia a sala e a gente já sabia. A Paula gostou tanto do perfume que eu resolvi comprar um, né? Ela está gostando demais desse perfume, deixa eu comprar, comprei o mesmo perfume. Até hoje eu uso ele, que é para garantir, né? E toda vez que eu sinto o cheiro do perfume que agora é meu, eu lembro do meu vizinho. Memória, o impacto, as coisas que a gente marca e deixa na vida dos outros. E esse texto da Bíblia está falando exatamente sobre isso. As decisões que a gente toma, o projeto de vida que a gente cria e que a gente implementa, ele vai deixar marcas nas pessoas. As pessoas vão se lembrar de nós pelas decisões que tomamos, pelo estilo de vida que a gente escolhe ter, pelo projeto que a gente escolhe implementar na nossa vida. Por isso é importante nós nos lembrarmos que ao nos relacionarmos com o ambiente externo, ao nos relacionarmos com as pessoas e ao nos relacionarmos com Deus, tudo isso deixa marcas em nós e nos outros. E nós precisamos escolher o tipo de marcas que nós queremos deixar. Quando as pessoas se lembrarem de você, quando se lembrarem do seu perfume, do que é que elas vão se lembrar? Quais são as recordações, as marcas que os seus relacionamentos vão deixar a respeito de você? Isso ajuda a conectar. Um outro sentido que é muito importante, conecte pelo que você ouve. A Bíblia afirma o seguinte: lembrem-se disto, meus queridos irmãos, cada um esteja pronto a ouvir, mas demore para falar e ficar com raiva. Aquilo que nós ouvimos afeta diretamente a forma como nós pensamos e nos desenvolvemos. Como você imagina que vive alguém que cresce num ambiente onde as pessoas falam alto, onde o tipo de conversa é sempre negativo, ouve críticas o tempo inteiro? Como é que é essa pessoa? Zen, tranquila, está sempre agitado, se irrita com facilidade, parece que está o tempo inteiro bravo, porque cresceu assim, num ambiente como esse. A forma como a gente se relaciona com o que está ao nosso redor, o que a gente ouve, vai dizer a forma como nós vamos nos tornar. Isso é importantíssimo. E nós vivemos num período da sociedade em que tudo quer a nossa atenção. É tão difícil desconectar, é tão difícil você ter um pouquinho de silêncio para você. A solitude, que é diferente de solidão, é uma prática praticamente impossível para a gente numa cidade como São Paulo. Sempre vai aparecer um vizinho tocando funk. É que eu não sou muito dessa área da música, entendeu? Mas atrapalha no momento da conexão ali, no momento de você meditar, no momento de você ter uma viagem interior, de você pensar sobre você mesmo, ter um momento. E é o tempo inteiro. E as pessoas estão tão acostumadas com esse ambiente, né, em que você não é ouvido porque está tudo falando ao seu redor, que eu conheço pessoas que quando chegam em casa não conseguem enfrentar o silêncio da casa. Primeira coisa que precisa fazer é ou ligar o rádio ou ligar a televisão. Precisa preencher o ambiente com som. Conhece gente assim? Foge do silêncio.
não consegue. Faça uma pequena lista para você. A lista é simples. Precisa de dois nomes. Duas pessoas que você conhece que são bons ouvintes. É gente que, se alguém precisa falar, a pessoa para e ouve. Fala nada, só ouve. Conhece? Alguém assim? Esse é o desafio de hoje. As pessoas têm necessidade de serem ouvidas. Nós precisamos aprender a ouvir para nos conectar com as pessoas. Nós precisamos aprender a ouvir Deus, a distinguir a voz de Deus numa vida tão corrida como é a vida aqui em São Paulo. Como é que a gente para para isso? Imagine uma experiência de poder ouvir as pessoas. Vamos fazer mais. Além de você imaginar, eu quero compartilhar com você uma história, uma experiência de quem resolveu parar para ouvir. Eu queria fazer um convite especial para a Seile, minha convidada de hoje, para contar um pouquinho para a gente sobre um projeto muito bacana que ela está envolvida. Seile, você trabalha na área da comunicação, no escritório de comunicação, e teve a ideia de um projeto. Conta para a gente que projeto é esse, como é que ele funcionou, de onde é que veio a inspiração para ele. Boa noite a todos. O projeto chama Desabafa, e a ideia veio a partir de um desafio de um pastor, o pastor Vitor BJ. Ele falou: eu desafio vocês a fazerem algo que demonstre amor, cuidado, carinho pelas pessoas. E eu, nesse momento do apelo dele, do desafio, pensei, por que eu não vou na Avenida Paulista? Era um lugar comum para mim na época. Seguro um cartaz e dizendo: quer desabafar, quer conversar? E ao mesmo tempo que eu tive a ideia, eu achei que ela era muito maluca, porque quem ia parar para falar comigo? Ninguém me conhecia, eu ia ficar lá segurando uma plaquinha. Era uma ideia meio doida. Mas eu falei, eu vou enfrentar, vamos ver o que vai dar. Foi sozinha, assim? Não, chamei algumas pessoas e seis corajosos. Ah, teve gente que achou que ia ficar que com a plaquinha era uma boa ideia. Uhum. Achou. Um dos corajosos está ali, inclusive. E nós fomos. Mas a gente estava com tanta vergonha que a gente sentou num cantinho da escadaria da Gazeta, foi o local que a gente escolheu. Que dia da semana era? Sexta-feira à noite. Sexta-noite. Fomos lá e todo mundo está na Paulista. Todo mundo está na Paulista. E quando a gente escolheu o local, a gente não lembrou da questão que ali tem a faculdade e o cursinho. A gente, na verdade, o que eu pensei foi que lá era um local comum, de ponto de encontro, onde as pessoas param para sentar, enfim. Uhum. E aí nós estávamos com muita vergonha, então sentamos num cantinho da escada e fizemos uma oração e falamos: a hora é agora, né? Nós tínhamos umas folhas de sulfite escrita, quer desabafar, quer conversar, nós colamos na parede assim e esperamos. É. Dentro de 5 minutos... Ah, não foi a noite inteira? Não, foi a gente ficou umas 3 horas, mais ou menos, na primeira noite. Mas do momento que a gente orou para poder começar a ação, em 5 minutos parou a primeira pessoa. E a menina saiu do cursinho, andou na direção contrária que a gente estava, mas ela andou, leu e falou assim: eu quero desabafar. E aí eu olhei assim para o BJ, que estava do meu lado, ele olhou para mim e a gente falou: então fala. E ela falou: olha, eu estou saindo do cursinho, amanhã tem Enem, eu não vou passar, eu não estudei, a minha mãe vai acabar comigo. E ela foi falando uma porção de coisas e a gente foi ficando assim. E a gente falou: calma, vai dar certo, fica tranquila. Ela: não vai dar, eu não estudei mesmo. A gente falou: bom, tenta assim mesmo. E ela: tudo bem, era só isso que eu queria falar. E levantou e saiu. O pessoal fala muito, fala pouco, como é que é? Olha, depende muito do caso. Tem N situações, as pessoas falam de tudo. A princípio eu achei que as pessoas iam falar muito do momento político, econômico do nosso país, mas não. Eu acho que teve uma pessoa que falou disso. As pessoas todas falam de situações das suas próprias vidas. E tristezas, alegrias, na verdade, o que ela está sentindo. Às vezes reclama do chefe, tem uma série de situações. Teve uma bem engraçada também, que um casal estava vindo e eles tinham começado a namorar e eles ainda não tinham falado para ninguém. E aí eles falaram: a gente não tinha para quem contar, então a gente quer falar que a gente começou a namorar.
A gente fez uma festa, legal, parabéns. Mas também teve o lado contrário. Um rapaz estava com a moça, eles conversavam, gesticulavam, a moça pegou o ônibus e foi embora. Uhum. E aí ele virou para trás, estava escrito, quer desabafar? Aí ele, eu acabei de terminar o namoro. Legal. Enfim, tem situações diversas. E conecta mesmo com as pessoas? Alguém voltou, foi lá outra vez, porque vocês fizeram diversas vezes já essa ação, né? Sim. Desenvolveu algum tipo de relacionamento com as pessoas? Como é que funciona isso? A ação começou em outubro de 2013 e continua até hoje. A gente ficou por um ano continuamente, mas devido à questão dos outros projetos que a gente tem, hoje a gente faz em datas pré-marcadas, né? Uhum. Mas essa menina mesmo que foi na primeira vez, passado um tempo, ela voltou e a gente falou, e aí, como que foi no Enem? Fui mal mesmo, não tinha jeito, não estudei. Aí, mas tem a FUVEST. Ah, legal, então vai lá e tenta a FUVEST. Passado mais um tempo, ela voltou e falou, passei na FUVEST. A gente aí, tá vendo? Parabéns, ela, mas é a primeira fase. Então, vamos ver. Só que depois a gente não encontrou mais e, enfim, espero que ela tenha passado na segunda fase e esteja lá. Mas também tem um caso de um rapaz que desabafou nesse primeiro dia. Uhum. E ao desabafar, ele fez uma amizade com a gente ali já na hora. E ele falou, não, eu quero ouvir também. E no mesmo momento, algumas horas depois, ele começou a ouvir desabafos. E ele fez uma amizade muito grande com todo mundo do grupo. Nós começamos em 6, mas hoje nós estamos mais ou menos em 20 voluntários, que vai cada vez na ação. E ele está com a gente até hoje, inclusive frequenta aqui as programações da Nova Semente, uhum. Tem feito estudo bíblico. Enfim, a gente consegue se conectar e as pessoas falam, olha, fez uma grande diferença na minha vida, eu só precisava de alguém que me escutasse. E dessa experiência de vocês, de ouvir tanta gente diferente da cidade, falando as coisas, vocês perceberam outras oportunidades de servir, de voluntariado? Fala um pouquinho para a gente que outros projetos acabaram surgindo dessa conexão que vocês fizeram com as pessoas. Sim, antes mesmo do desabafo, a gente já tinha uma outra ação que chama Água na Balada. Essa a gente vai próximo às baladas aqui de São Paulo e a gente distribui água para quem está indo para a balada. E a nossa mensagem principal nessa ação é mostrar cuidado, carinho pela pessoa, falando, olha, eu sei que você está indo para a balada, que lá você vai consumir álcool, mas bebe água também, se hidrata, se cuida, para você ter um divertimento legal, bacana, poder voltar bem para casa depois, né? Teve até uma situação de um rapaz que, infelizmente, estava muito alcoolizado, ele não conseguia nem pegar o táxi, e a gente ajudou ele nessa situação. Então, as pessoas olham assim e falam, nossa, mas por que você está fazendo isso por mim? Essa água é batizada, né? A gente fala, não, pode confiar que a água não tem problema nenhum. Mas as pessoas, elas acabam ficando assim, desconfiadas, e a gente fala, não, é só cuidado, é só carinho. A gente entende que essa é a nossa missão. Então, a gente está cuidando de você. E tem uma outra ação também que a gente faz, essa é específica ali na Praça Horácio Sabino, na Vila Madalena, que chama GC Kids. O nosso projeto maior, ele chama Porque Ele Fez, A Gente Cuida, que... esses outros projetos fazem parte desse projeto maior. Então, o AGC Kids, ele é um projeto voltado exclusivamente para as crianças que frequentam essa praça e seus pais, e lá a gente faz ações para elas. De fundo moral, a gente ensinou as bem-aventuranças de uma forma mais lúdica, tem brincadeiras, dinâmicas, parte de música. Agora a gente está numa nova temporada ensinando sobre meio ambiente, como que elas podem cuidar da natureza, e isso tudo envolvendo a questão de Cristo também, como ele pode ser trabalhado juntamente com as crianças, esse conceito. E a gente vai trabalhando isso também com os pais. Então, a gente tem feito essas ações urbanas para, dessa forma, nos conectarmos às pessoas. Legal. Essas iniciativas todas têm o apoio da Nova Semente. É um projeto muito bacana e a ideia é uma igreja sem paredes. Exatamente. As pessoas poderem fazer parte da vida das outras pessoas. Exatamente. Celi, muito obrigado por compartilhar, muito obrigada, obrigado. Pastor. Foi bom poder ouvir você hoje. Obrigada. Deus abençoe, viu? Obrigado. Mais um sentido. Conecte-se pelo que você toca. Nós precisamos fazer parte da vida das pessoas. Tem um texto dizendo sobre a experiência do próprio Jesus. Um leproso vem se aproximando, ajoelha-se diante dele para adorar. Senhor, suplica o leproso, se o Senhor quiser, pode curar-me. Jesus toca no homem. Eu quero, diz ele,
fique curado. E na mesma hora, a lepra desapareceu. Jesus, ele veio para participar na vida real das pessoas. Nós precisamos aprender a participar, a ter uma participação real na vida das pessoas também. Crianças que receberam toque, carinho, afetividade, abraço, beijo de seus pais, crescem com uma estrutura de autoestima e de equilíbrio emocional impressionantes. O poder do toque humano. Não importa se são crianças ou se são adultos, alguém que está extremamente agitado, nervoso, chorando, um abraço, o toque humano, normalmente acalma a outra pessoa. Você provavelmente já vivenciou, percebeu esse tipo de necessidade humana, que é o apoio, que é estar juntos. O toque, ele é fundamental para transformar as relações. Não apenas o toque entre as pessoas, e até recomendo um livro de Gary Chapman, As 5 Linguagens do Amor, onde ele vai falar a respeito do toque como uma expressão de amor. Além de projetos como esse, eu conheço em diversos lugares, no Brasil também acontece, abraços grátis. Impressionante. Tem gente que para abrir a própria vida e tem gente que para abraçar um completo estranho, alguém que ele não conhecia, num encontro, numa rua, num lugar movimentado, numa cidade. Nós, como seres humanos, precisamos do carinho, precisamos do toque, precisamos da afetividade. Jesus sabia disso e ele participava assim, dessa maneira, na vida das pessoas. Ele constantemente recebia crianças, acolhia as crianças, não como um líder religioso, frio, que era apenas admirado pelas pessoas, mas como alguém que fazia parte da vida comum das pessoas. Nós precisamos nos conectar às pessoas através do toque. Nós precisamos ser e sentir o toque de Deus na nossa vida através das outras pessoas e da nossa vida para com as outras pessoas sermos o toque de Deus também. Nós precisamos nos aproximar. Não podemos estar apenas afastados das pessoas e achar que tudo vai estar bem ao nosso redor. Não está. Nós precisamos nos conectar às pessoas através do toque. Quantas texturas diferentes existem ao nosso redor? Não sei se você já participou daquela brincadeira de que vendado você tem que reconhecer um objeto. Como é difícil quando a gente não tem o hábito de explorar coisas novas. Precisamos usar os sentidos que Deus nos deu. O último sentido que eu queria compartilhar com vocês, conecte-se por aquilo que você prova. É uma orientação bíblica. Coma mel, meu filho, é bom. O favo é doce ao paladar. Tá no livro de Provérbios, um conselho interessante. Comer é uma das formas em que nós aproveitamos os prazeres da vida. Olha que interessante a variedade, as diferenças. Quente, frio, doce, salgado, azedo, amargo, picante. Falamos sobre nutrição há poucas semanas, sobre termos um prato bem colorido, ele é mais nutritivo. Nós que vivemos num país como o Brasil, um país tropical, a variedade, a quantidade de alimentos diferentes que basicamente existem no nosso país. Nós precisamos abrir a mente, precisamos nos conectar com a natureza que Deus ofereceu a nós, com as pessoas, experimentando coisas diferentes. Se aventure. Expanda suas fronteiras, os seus limites. Convide a família para testar uma nova receita em casa, marque com os amigos num restaurante novo, experimente um novo prato. Parece que a gente vive a vida no piloto automático. Provavelmente o seu carrinho do supermercado sabe ir sozinho pelos corredores que você passa no mercado e pôr sozinho as coisas que você sempre compra quando vai no mercado e que você só come a mesma coisa. Nós precisamos expandir, precisamos experimentar novas coisas. E isso nos dá a oportunidade de conexão com pessoas, com o mundo ao nosso redor e com aquilo que Deus nos deu, a variedade toda que nós temos. Deus nos fez complexos o suficiente para conseguirmos nos conectar com o mundo ao nosso redor. Hoje eu queria dizer para vocês que, nessas últimas semanas, ao falarmos desse projeto
nós também, como comunidade, temos sonhado com um novo projeto para 2016. Algo que pode explorar tudo isso que temos falado nas últimas semanas e ser incorporado numa ação permanente da Nova Semente nessa área. Nas próximas semanas você vai ouvir um pouco mais sobre isso, mas nós estamos sonhando em expandir um pouco o prédio da Nova Semente, agregar um novo edifício em que durante toda a semana, durante o dia, a noite, nós vamos poder oferecer a experiência de uma qualidade de vida maior para as pessoas que moram e que trabalham aqui ao nosso redor. E para mim e para você também, para crescermos e relembrarmos e sabermos coisas novas sobre hábitos e decisões que precisamos tomar na nossa vida. Vai ser um espaço com refeições saudáveis, com produtos de excelente qualidade, um pequeno restaurante em que a gente possa desfrutar de coisas que são novas para nós, mas que nos fazem viver melhor. Imagine as pessoas poderem, não apenas numa palestra como essa, em que esse tema a gente volta a cada 2 anos, mais ou menos, mas a cada mês terem a oportunidade de saberem coisas novas sobre como podemos viver melhor. Esse é o sonho que a gente quer compartilhar com vocês e que faz parte do nosso projeto da Nova Semente para o ano de 2016. E daqui a pouquinho vocês já vão começar a saber como podem se envolver e o que tem de novo por aí. Mas a ideia é levarmos esse projeto nosso cada vez mais acessível para as pessoas ao nosso redor. Para concluir a nossa jornada dessas últimas semanas, eu queria dizer a você que nós precisamos dessa conexão com o mundo ao nosso redor. Estudos na área de arquitetura aplicada aos ambientes revelam que quando você decide pôr uma janela, plantas, luz solar, o desempenho das pessoas nesse ambiente muda. No ambiente de trabalho, produtividade. No hospital, cura mais rápida, restabelecimento. Dentro de casa, qualidade de vida, longevidade. Não é à toa que essa é uma área que cresce e as pessoas querem se sentir bem nos lugares onde elas estão. No meio ambiente urbano como o nosso, em que tudo é cinza ao nosso redor, o acesso à área verde, a estar conectados com a natureza e a criação ao nosso redor, que é cada vez mais raro, tudo isso tem um impacto na nossa vida. Qual a nossa qualidade de vida? Que projeto? O que a gente idealiza para esse ano? Algumas cidades já têm recebido retorno sobre o investimento em áreas verdes. E sabia que algumas metrópoles já têm os índices de violência caindo conforme aumenta o número de parques e de área verde disponível para a população na cidade? Parece que de fato a gente consegue se conectar com a natureza, uns com os outros e com Deus. Antes de nos despedirmos dessa série, eu queria lembrar um conselho da palavra de Deus para nós. Quando Deus idealizou a humanidade, Ele ofereceu como lar um jardim. Lá viviam nossos primeiros pais. Mas a primeira coisa que nós fizemos foi criar a cidade, quando saímos desse jardim. E parece que a gente está tão longe do projeto de Deus. Mas Deus sabe o que nós precisamos. Ele sabe o que tem de bom numa cidade, sabe o que tem de bom na criatividade que nos deu. Mas Ele sabe o que tem de bom no plano dEle também, para mim e para você. E não é de surpreender que na última cena da história da humanidade, que a gente encontra no livro do Apocalipse, de novo as duas coisas parece que são conjugadas e agora com perfeição. Falando sobre a cidade de Deus, Apocalipse 22 nos diz o seguinte, e eu queria que você guardasse essas palavras para você essa noite. É a última, mas é a primeira cena. Então me mostrou o rio da água da vida, claro como cristal, que procedia do trono de Deus e do Cordeiro. E no meio da sua praça, está falando dessa cidade, em ambas as margens do rio, estava a árvore da vida, que produz 12 cargas de frutos,
cada carga, cada fruto em seu mês. Deus vai nos levar para o seu projeto de volta. Cada um de nós aqui temos aspirações, propósitos, e Deus quer nos conduzir e quer nos apresentar coisas novas. Meu convite a você, esteja aberto. Busque de Deus, busque de sua palavra. Deus, como o meu plano, como o meu projeto pode ser melhor? Qual a sua sugestão? O que tem na sua mente para a minha vida? Me ajuda a experimentar aquilo que é novo para mim. Porque eu quero alcançar aquilo que posso. E o teu plano, normalmente, é melhor que o meu. Gostaria de ter um novo e um melhor projeto para esse ano? Ore comigo. Bom Deus, a cada semana paramos para refletir em uma área da nossa vida em que podemos e precisamos crescer e aprender que não somos apenas vítimas da vida, mas podemos ser protagonistas da nossa própria história se pedirmos a tua direção e se buscarmos realizar um plano que vale a pena ser vivido. Nos ajude a olharmos para o futuro e visualizarmos o lugar para onde o Senhor quer nos levar. Cada história que está reunida aqui hoje tem um passado, mas todos nós temos também um futuro. E o que mais precisamos hoje, olhando para o passado, é entender que esse futuro pode ser real para todos nós. Por isso nos ajuda a ouvirmos os teus conselhos, nos ajuda a nos conectarmos com as pessoas ao nosso redor, nos ajuda a compreendermos as lições do mundo ao nosso redor, da natureza, a criação que vem de tuas mãos. Mas acima de tudo, nos ajuda a alcançar o teu sonho para a nossa vida. É aquilo que nós mais precisamos. Direção e sabedoria para a vida. E entendemos que através da tua palavra e de um relacionamento contigo, uma experiência real, isso tudo pode ser possível. Por isso oramos e por isso pedimos. Conduza a nossa vida. Oramos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Muito obrigado pela companhia nessa primeira série do ano. Semana que vem o pastor Felipe começa uma nova série em que ele vai apresentar para nós temas muito especiais. Bom demais para não ser verdade. Mas antes de você sair, antes de nos despedirmos, eu queria convidar o Maninho para vir aqui e rapidamente dizer um pouquinho para vocês. Eu falei que nas próximas semanas vocês vão acompanhando as novidades do novo projeto da Nova Semente. Maninho, o que a gente já pode saber hoje? Fala para os nossos amigos aqui. E ampliação, ou melhor, da abertura de um centro de influência aqui ao lado da Nova Semente. Como o pastor falou, a gente precisa se conectar com a sociedade. Uma classe de pessoas da nossa sociedade tem uma certa dificuldade de ser alcançada pela igreja. Os centros de influência têm essa facilidade de se conectar com essas pessoas. A gente pode se conectar através dos pequenos grupos e também através dos centros de influência. Nós estamos iniciando um projeto que a gente chama de Eu Acredito Nesse Sonho 2. O Eu Acredito Nesse Sonho 1, o fruto desse projeto está aqui. Nós estávamos em outro endereço, iniciamos um projeto com esse nome e o resultado é este aqui, essa sede na Rua Cobatão 77. Agora a gente quer abrir a oportunidade, convidar todas as pessoas para que possam participar desse Eu Acredito Nesse Sonho 2. Aqui ao lado, nós vamos abrir uma sede, um centro de influência com restaurante, com salas, e ela será aberta às pessoas que vão poder participar da nossa das nossas reuniões, uma área de convivência e de influência. E a gente quer abrir a oportunidade para que todos possam participar. Nós vamos ter uma equipe a cada semana aqui à frente, dando as orientações, as formas como você pode participar, de voluntariado, financeiramente, participando desse centro. Tenho certeza que isso vai ser
ótimo para a nossa experiência como comunidade. E de forma prática, se você sentir a vontade de participar desse sonho, a saída na nossa loja Sementes, você vai poder se informar melhor como fazer. Eu posso dizer que você pode firmar um compromisso dentro das suas possibilidades a cada mês de uma contribuição. A gente tem um formulário que você vai encontrar ali na loja e você vai preencher, como disse, dentro da possibilidade e da vontade que você tem de contribuir para a realização desse sonho. Muito obrigado. A gente se encontra semana que vem. Vai ser muito bom ter a sua companhia para os projetos que a gente vai fazer junto esse ano. Deus abençoe você. Até sábado que vem.